The fire burning, the fire burning, burning, burning. Fala galera, beleza? Lennon aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez trazendo para vocês um vídeo comparando os personagens aí, o char normal com lente tripla e o novo char, que é esse Arche aqui, que é o char dos marechais com aquele óculos para fumaça. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou mostrar para vocês aqui com o smoke como é que fica. Granada de fumaça. É a visão dela, né, no caso. Ó, em um smoke, ó. Beleza? Dá pra ver tranquilo, ó. Que eu sou ruim mesmo. Ó, a cabeça aqui, missão completa. Blacklist vencer. Um smoke, dá pra ver tranquilo. Agora, ó, vou mostrar com um smoke. Com um smoke cinza. Com a víbora, né? Com o char normal aí. Com lente tripla, para vocês verem a diferença. Na minha opinião, galera, é a mesma coisa, ó. Dá para enxergar normal, tá vendo lá, ó? Dá para ver o bonequinho ali normal. Não tem diferença de nada. Minha opinião, não percebo essa diferença toda. Vou mostrar com duas agora. Com duas smokes, como que fica? Granada de fumaça. Com duas smokes aí, ó. Vai estourar as duas. Vamos ver se ela fecha. Ó, dá pra ver tranquilo, ó. Tá vendo o molecão ali, ó? Missão completa. Blacklist venceram. Entenderam aí, né? Vamos tentar agora com duas smokes cinzas. Bomba de fumaça. Vamos ver a diferença das duas smokes cinzas agora, ó. Dá pra enxergar o bonequinho ali, ó. Tá vendo, ó? Normal, mesma coisa. Pra mim é a mesma coisa. Agora eu vou mostrar pra vocês aí com a smoke vermelha como é que fica. Ó, ela fecha, mas dá pra enxergar normal, ó, o bonequinho dele lá, ó. Tá vendo? Missão completa, blacklist venceram. Dá pra ver também, entendeu? Olha a bomba. Agora eu vou mostrar com uma smoke. Com um smoke cinza. Com a víbora, né? Com o char normal aí. Com lente tripla. Pra vocês verem a diferença. Na minha opinião, galera, é a mesma coisa. Ó. Dá pra enxergar normal, tá vendo lá, ó? Dá pra ver o bonequinho ali normal. Não tem diferença de nada. Minha opinião. Perceba essa diferença toda. Vamos tentar agora com duas smokes cinzas. Bomba de fumaça. Vamos ver a diferença das duas smokes cinzas agora, ó. Dá pra enxergar o bonequinho ali, ó. Tá vendo, ó? Normal, mesma coisa. Pra mim é a mesma coisa. Vamos agora ver com a smoke vermelha se tem diferença. Ver a smoke vermelha aqui, deixa ela estourar. Ó, tá ali o bonequinho ali, ó. Ó, ali do mesmo jeito. Então, galera, é isso aí. O chá, que é o novo de Marechal, o Arch, com o óculos que dá visão na smoke. É a mesma coisa do personagem normal com lente tripla. A mesma coisa, não tem diferença nenhuma. Em um smoke, em duas smokes, na smoke vermelha. E eu fiz esse vídeo porque tinha muita gente com dúvida, me perguntando se era melhor, se não era. E eu também não sabia, até critério de curiosidade. Eu fiz e tá aí pra vocês. É a mesma coisa. E é isso aí, você que gostou desse vídeo, mete o like aí. Queria agradecer aí ao o Gabriel, que é o Crazy, que tá na sala aí e me ajudou nesse vídeo. Valeu, galera. Tamo junto, é nóis.